Mas tem que ceder, seja qual for o tipo de doença, qualquer tipo, ela vai ter que ceder diante desses princípios aqui, conscientemente aplicados. Tá. Aí eu podia começar a gastar algum remédio médico, eu começo a divulgar a verdade por aí. Não precisa gastar um centavo com o médico, isso que é verdade. Tá. Além de. E a saúde que deve, né? A saúde, o bem-estar de uma pessoa que faz meditação não é uma. Isso é experiência. É diferente. Independente da aparência. Como? É, esse bem-estar que você está falando é independente da aparência, né? Se aparente, tal problema, tal. Então, o corpo nosso, ele não é o vivente. Então nós estamos sempre com um corpo de espírito. É uma luz viva. O mais louco que aparente ser uma situação, o bem-estar ele prevalece, né? É, imagina o infinito clínico. Não é que prevalece, só tem a perfeição. Eu não sei a palavra, mas é isso. Então, mas se aparentar existir algo dissonante aquilo, vai ter que sumir. Isso aí vai ter que sumir mesmo. Não pode a pessoa aprender o princípio e depois ficar puxando de novo, né? Que nem a pessoa faz, né? Ela faz isso aqui, pessoa intuindo, tem ação, está fluindo. Estou dentro de Deus, o Pai em mim faz uma obra, ele, a verdade que eu sou, ela é sem oponentes. Estou fazendo saúde. Depois no seguinte, ela vai lá, deixa eu ver se meu braço já desinflamou. Entendeu? É aquela mente que acabou de soltar a coisa que saiu de dela, ela puxa através da frente. Não deixa embora. Tá? Por isso que existe treinamento. Né? Existe treinamento. E por isso que eu não sou contra o uso de remédio. A pessoa começa a fazer isso daqui, desde que ela esteja tomando remédio, ela vai fazer isso daqui até se curar. Tudo não precisa mais de remédio. É um trabalho de. Não adianta fazer isso aqui uma vez. Ginástica, né? É a constância que funciona. A pessoa faz ginástica no dia, ela também tem. Se ela fizer 24 horas no dia, não é uma coisa que fazer 24 vezes uma hora, né? Não é considerado, tem pessoas que ficam o dia inteiro meditando, depois passam meses, tão alheias ao assunto, não sabem o que meu pai. Né? É mais importante a pessoa pegar um pouquinho do tempo que alguém por dia, se dedicar aquilo, algum horário. Né? Se não, se a pessoa não sentir que ela tem um tempo para aquilo todo dia, que ela não está colocando um fluido para ela em um momento que vai ser aquilo. É a pessoa que já fluiu, vem de dentro isso, né? As pessoas que estão estudando isso hoje, porque vem de dentro para escutar. Então, não deve ter fluído para elas. E é mais importante elas acharem de qualquer maneira um tempo para isso aqui, no dia a dia, né? Se não achou, vai chegar a hora. O Paulo consegue muito de novo. Mas depois que você se habitua com aquele horário de fazer a sua meditação, ele não consegue mais ficar saindo. Não. Não tem mais sentido. Porque não dá. Passa sem prescindir, exatamente. É. E para os outros passa a ser fanatismo. Né? Exatamente. Eu falo, ficou fanático isso daí. É fantástico. O resultado. É incrível. É incrível porque ela abrange tudo, né? O relacionamento, né? A base nossa, a pessoa não observou. Mas a base da felicidade é relacionamento humano.
seja em sócio de firma, em cliente, em qualquer tipo de relacionamento. Se a coisa está bem ali, está tudo bem. E a meditação tem um efeito muito amplo nisso. Né? E preparar a pessoa para passar por cima de muitas outras, que o outro enxergou, e também até de conseguir abrir a espiritualidade do outro, com a presença dele. Né? Funciona de vários aspectos. Bom, vou fazer a meditação agora. Continuando naquela primeira que a gente fez, sentindo que nós estamos dentro de Deus, sentindo que esse indivíduo que nós somos, ele é a própria harmonia que Deus é, e está, nós somos o ser em harmonia, fluindo sem oponentes desarmônicos. Tá? Porque eu quero saber se as pessoas entenderam o objetivo da meditação que eu quero fazer. Não, não. Vamos supor, aquilo que eu falei, nós temos um corpo que ele é a própria harmonia. Então, se alguém tem algum problema, seja físico, ou seja de financeiro, seja qual que seja, ele até agora parecia estar colado aqui, ó. Representar, a pessoa chegou aqui carregando o ser que ele é, todo mundo veio aqui trazendo o próprio ser. E aparentemente ele trouxe junto esse problema que ele tem que resolver. Tá? A maioria das pessoas não acreditam que se nós soltarmos radicalmente isso aqui, a coisa se resolve. Eu acho que ela tem que ficar acompanhando. Né? Aquela pessoa que está agarrada no problema ali, que não quer soltar de jeito nenhum, solta não, mas será que não tem um pouquinho quase, entendeu? Ela não tem confiança que isso aqui é nada mesmo. Ela acha que é real. Certo? Bom, agora, isso durante a meditação. Tá? Durante a meditação. Então, depois da meditação, aí tem o quê? Eu chamo de ocupação, ainda também não é preocupação. Na meditação nós vamos fazer agora. Nós somos a própria harmonia que Deus é, fluindo, sem nenhum oponente. Não tem isso aqui mais. Não é que nós vamos eliminar isso aqui. Isso não tem mesmo, né? Que a pessoa acreditou. Por isso que eu falo que é uma crença. Então nós vamos ter sentimento que está fluindo. Vamos fazer isso aqui primeiro. Depois nós vamos comentar o que fazer para evitar o problema depois da meditação. Porque isso aqui, se é um problema físico, pode acontecer de sumir na própria meditação. Mas não é o comum. O comum é o processo que eu falei paulatino, porque a ação da verdade ela vai diminuindo. Então, nesse processo de diminuição das crenças, nós vamos comentar depois como a gente deve usar a crença. Tá? Então, vamos lá para a meditação. Fechar os olhos, mente sossegada, tranquila, reconhecer que Deus está ocupando todo esse salão, o centro de Deus, fluindo com a mente de Deus, sem nenhum tipo de problema ou coisa contrária.